Salvador, é a primeira, depois vai para Rio de Janeiro, depois com o ouro espontâneo em Vila Rica, que é hoje Ouro Preto, nós chegamos até 3 Casas da Moeda e depois concentrou só no Rio de Janeiro. Era inicialmente ali na Rua Direita, que é hoje a 1º de Março, ali do lado do Convento do Carmo. Depois ela vira um anexo aqui que foi demolido perto da Avenida Passos, ali próximo ao teatro. Ainda fizeram uma restauração lá e fizeram a simulação da fachada. E depois ela vai, em 1792, para o outro lado, para aquele palácio que está lá do outro lado, tem 2 leões na porta, que hoje é o Arquivo Nacional. Hoje é o Arquivo Nacional, mas se você for ver o portal, como é tombado, ainda está lá escrito Casa da Moeda, e eu passei lá agora e ainda vi uma seta da prefeitura lá, Casa da Moeda, por isso que muita gente vai para lá ainda, Casa da Moeda do Brasil, que aqui eu tenho uma das lendas urbanas também, porque é tão bonito aqui, o pessoal não acha que poderia ser uma Casa da Moeda. Como o Palácio do Chile chama Palácio de la Moneda, e os dois projetos foram encomendados a escritórios franceses de arquitetura, o pessoal acha, mas aí não há comprovação científica, não vou dizer, que os projetos teriam sido trocados. Porque o Palácio de la Moneda no Chile parece uma fábrica. Parece uma fábrica, e esse tem uma cara de palácio. Mas teve o Nereu Cavalcanti, ele conseguiu descobrir uma coisa que ele quebra isso. Assim, é, né? É isso. Ele consegue ver que não tem nada a ver. Por isso que eu digo que é uma lenda urbana, né, entendeu? Aqui, La Casa de Papel. É. Aqui vocês têm um capacete que é folheado a ouro, que era uma tradição que vinha desde Portugal, e quando a Casa Moeda é feita no Brasil, você tinha a sagração do moedeiro. Evidentemente, naquela época se trabalhava com ouro, prata e bronze. Então, o camarada que ia cuidar, fazer a fundição da moeda de ouro e cunhar a moeda de ouro, ele tinha que passar por um rito de devoção ao tesouro, ao rei. Então ele tinha que se ajoelhar na frente do tesoureiro real e colocar esse capacete e o cara com o sabre, que é isso aqui, fazer a sagração dele como moedeiro. Então ele passava a ser uma figura importante da sociedade, não pagava imposto, tinha direito a morar no palácio, toda aquela coisa. E, claro, a lealdade total ao reino, porque o símbolo da espada de juramento significa também o corte na cabeça se alguma coisa for desviada. Então, esse é um alma histórico que vem desde a época do Brasil Império. E, ao mesmo tempo, também a Casa da Moeda de Portugal nos doa, 300 anos atrás, essa imagem única de Santana, e a nossa padroeira da Casa da Moeda, que é de Santana, 26